Olá pessoal, bem-vindo para mais um vídeo análise agora do Saga MST Anime Color Edition. E chegou agora para mim, é um item novo da MST Metal, X-Metal, né? Então vamos ver como é que ele tá. Lacradinho, ó. Chegou agora para mim, vamos meter o estilete aqui nele agora, com cuidado, né? E vamos deslacrar. A caixa é bem simples, né? Ela tá seguindo o padrão dos MST, né? Do Saga 24K, né? Agora o MST o Saga Anime Color Edition tá seguindo a mesma linha. Vamos ver como é que vai vir o Shiryu da MST também. Provavelmente vai chegar na mesma tipo de material de caixa. Ela é bem menor e uma qualidade melhor do que a CS Models, né? Aquela do Shiryu. Ela não vem lacrada, né? Então vamos para o que interessa agora. Tá aí. Um blister só, né? E as outras peças tudo separadas, né? Ó. Os saquinhos. Vamos ver cada coisa de por sua vez. Vamos lá. Esses saquinhos aqui vêm com algumas peças, né? A bota, a ombreira e parte do saiote, a joelheira e a parte de trás, onde você coloca se você não for usar a capa, né? No outro blister, algumas partes de plástico, né? O abdômen, protetores de mão, capacete e a parte da caneleira, né? A parte de plástico da caneleira. Uma mãozinha. As mãozinhas, né? Não vem com a mão nua, né? Vem um, dois, três pares de mãos e mais uma extra. E aqui, ó, essa aqui a gente vai abrir, que nos interessa aí muito. Vem a mesma face, né, do MST Metal X do 24 quilates, né, que eu já fiz a análise aqui no canal. Como eu mencionei no review do Saga 24 quilates, né, é a melhor face até então, né, do Saga, até mesmo melhor acho que é da Bandai, né, a não ser tirando o próprio 24 quilates da Bandai, né, ele ainda é um pouquinho melhor. Aqui o saquinho com os cabelos, né. Tirar isso daqui. Os cabelos bem modelado, né, seguindo o padrão do Saga 24 quilates, né, da Bandai. Só que ele não é tão bem fino, né, o da Bandai 24 quilates. Ele tem uma as mechas do cabelo dele é um pouquinho mais finas, mas de qualquer forma ele tá muito bom. O corpo Metal X, né? Muito bom. Aí, ó. Articulação muito boa. Muito boa mesmo, bem dura, né? A capa, qualidade muito boa. Só que tem essas rebarbas aqui, né? Eu particularmente não gosto dessas rebarbas aqui da capa. O cabelo da face maligna, né? Tá muito boa também. Deixa eu pegar uma. É icônico demais, né? Essa head
A Bandai caprichou e a MST fez aquela cobra caprichada também. Então vamos lá para o que interessa, pessoal. A gente vai abrir o blister principal aqui, né? E a gente vai fazer a montagem, né? Aí, ó. O pessoal já consegue ver. A pintura tá muito boa. Muito boa mesmo. Aqui não tá dando nem para ver nenhuma falha de pintura. Então a gente vai fazer o seguinte, a gente vai montar, se tiver alguma observação para fazer, o vídeo vai ficar acelerado. Se tiver alguma observação, eu paro e a gente continua. Aqui para mostrar para vocês uma coisa, vem vários protetores de punho, né? Mas eu notei uma diferença que vem dois num formato diferente dos demais. Esse aqui, não sei se vocês estão vendo, esse aqui tem uma ondulação e essa daqui também. Agora vou ter que ver qual é a certa, que eu não me lembro, né? Mas vamos colocar essa daqui que é mais bonita. Ah, tá vendo? Diferente uma da outra. Vou continuar aqui a montagem. Aí, pessoal, pintura do peitoral bonita. Olha que espetacular, olha que figura espetacular. Praticamente acabei a montagem, né? Não tive nenhuma dificuldade. A MST tá de parabéns, né? Mas vamos ver, vamos com calma, né? Vamos elogiar no final. Mas a montagem aqui tá perfeita. Óbvio, escolhi a primeira do Saga normal, né? Ó, pinozinho de metal. Tá tudo bem, ó, com a qualidade bem maior, né? Do que as. O Exclusive Myth X normal, né? Esse aqui é a melhor representação do Saga, né, até agora, tirando o 24 Clutch, né? É, que não tem como pagar 3 mil no boneco. Essa daqui, quem não quiser comprar o Saga 24 Clutch, quiser comprar, como tem um Saga na coleção. É obrigatório você comprar o da MST.
né? Tá melhor do que o próprio Saga da Bandai, né? É questão de faces, né? A pintura da armadura aqui tá muito boa também. Felizmente eu não tenho um Saga para fazer um comparativo, né, na Bandai. Então, opa. E aí, pessoal, olha que representação fantástica do Saga. Melhor versão do Saga é a versão anime, né? Melhor até mesmo que o da Bandai. Isso eu posso afirmar com toda certeza, né? Versão anime. Agora eu vou, né, mudar a câmera de ângulo aqui para a gente para as considerações finais. Aí, pessoal, olha a representação do Saga anime. Coloquei do lado dele aqui o Saga Sapures, né? Para fazer o um comparativo, que é o único Saga que eu tenho. Olha a diferença de faces e da modelação do cabelo também, né? Esse Saga tá muito legal, tá muito maneiro, muito bonito. Montagem simples. Sinceramente, nota 10, muito bom o trabalho que a MST está fazendo, né? Tá um preço legal, né, para Metal X, né? A articulação tá boa, a capa legal de pano, melhor que aquela de plástico, né? É como eu disse antes, pessoal, a melhor representação do Saga até o momento. Anime, né? Muito boa. A única coisa que eu achei assim que na Bandai não tem é essa rebarba do Helm aqui, né? Deixa eu ver se pega aqui. Né, que eu acho que a Bandai não tem. Mas de resto, nota 10. Valeu, pessoal. É isso aí. Vou botar algumas fotos aí no finalzinho. Mas é isso aí. Aqui nessa montagem, quando eu fui fazer a posear, né, foi a única coisa que eu percebi, né, da pintura foi essa falha de pintura na joelheira, né? Bem simples. De todas as peças, foi a única parte, né, com esse detalhe.